Salve, salve, miglis de todo o Brasil. Começa agora mais uma edição do programa e hoje a gente vai falar de um assunto que não tem como fugir da nossa vida. Padrão de beleza. Por que que ele é tão massacrante? Por que que a gente se cobra tanto? E por que muitas vezes a gente não se aceita? Então é um assunto que a gente sempre conversa entre nós, as miglis aqui. A gente falou, vamos levar isso para debate no programa, porque a mulherada quer falar como se sente, qual a expectativa dela em relação a isso. E hoje eu vou começar com a Taizinha. Taizinha, neném. O que que você acha dessa cobrança que a sociedade tem com o corpo? Você se cobra bastante? Sim, com certeza. Eu acho que é um pouco cultural isso. Desde criança... Ela tá falando sem microfone, bem. Cadê? Tá aí, ó. Cadê o microfone? É, aí, ó. Aí no sofá. Aonde? Tá no... Alô? Vamos voltando para a pergunta. Começa. Eu falei pra Taizinha. Por se ela se sente cobrada, esse, o que ela acha desse assunto? Ao vivo já começamos acontece, bem, né? Já começamos bem. Então, eu acho que é bem cultural a cobrança, principalmente em relação à mulher. Desde criança, já tinha gente que começava, eu nunca pensei nisso. E aí começaram a falar, ah, não sei, a sua barriga, seu cabelo. E você, assim, novinha, começa a pensar, será? Aí você começa a se olhar no espelho, a se cobrar e ver qual é o padrão. Em revista, hoje na internet. E procura seguir, sim, é uma coisa diária. Você, me fala, Cris, quem que falou do seu cabelo, que essa pessoa merece apanhar, pessoa. Porque o seu cabelo é lindo. É. Então, é inveja, assim, essa pessoa é merece Aliás, apanhar. Vamos fazer um adendo aqui, os cílios da Thaís não existem, tá? Eu morro de inveja, mas é a inveja branca. A Cris também, né? A gente sempre não. fala. Se ela passar água nele, assim, já ó. Tá bom, já tá, né? Bom, gente. Maravilhosa. Tá na rua, água, não. Não tem nada, não tem um rímel, nada. Tem que passa ter um rímel, a máscara. Nos cílios, pronto, já tá de rímel, bem, parece cílios postiços, e né? E aí, Cris, fala desse cobrança. Padrão aí. Eu nunca fui muito encanada, não que eu me ache, ai, me acho linda, bonita, não me acho nada disso, mas eu sempre convivi muito bem, assim, com os meus defeitos, com as minhas qualidades, sempre aceitei, não tô dentro de padrão, porque eu tenho 1,60m, tenho um corpo quadradinho, pareço uma batatinha, ah. É verdade, sou magrinha, quadradinha, batatinha. E juro, não tô nem aí. Eu acho que tem muito a ver com a criação também. Eu acho que a gente sempre cresceu com a minha mãe, sabe, incentivando. Ai, nossa, vocês são lindas, lindas, lindas. Eu acho que a gente acreditou um pouquinho nisso. E você, Babs? Ah, eu hoje eu sou tranquila, assim. Eu, quando era mais nova, eu cresci muito rápido, né? Então, eu sempre fui a mais alta da turma. Então, eu tinha uma idade, eu tinha pouca idade, mas com uma altura que não correspondia à minha idade. Isso me gerava alguns problemas. Tipo, eu ia numa festa infantil, as pessoas ficavam olhando torto, porque eu tava brincando lá no meio das crianças de 10 anos, mas eu tinha altura de 15. E o corpo também, né? Já tinha. Exatamente, a formação do corpo. É. Já tinha e aí, tetinha. Isso eu senti, assim. Mas hoje em dia não tenho nenhum problema com altura. Eu falo, eu queria ser um pouco mais baixa para usar mais salto. Porque é muito difícil achar salto que eu curta para não ficar médio, muito, né? Girafa. Então, às vezes, eu gosto de um sapato, mas o salto, tipo, salto 15. Aí eu não vou colocar, porque aí eu vou ficar com 1,90. Olha, quem tá em casa pode mandar mensagem pra gente. A Thaís vai acompanhar aqui, fazer os comentários. Quem tiver alguma pergunta pra nós também, né? A gente quase nunca responde sobre a gente, né? Acho que é um assunto que hoje dá pra falar um pouquinho. Eu acho, gente, não sei se vocês concordam, o padrão de beleza existe, a gente entende que nós não somos parte dele, né? Dessa coisa magra, passarela, alta... Mas a gente também tem a vaidade misturada, né? É difícil saber o quanto é vaidade, o quanto é cobrança, o quanto você sofre, o quanto você pode melhorar, porque plástico existe para isso, botox existe para isso, maquiagem, luzes que a gente faz no cabelo, né? Tratamento estético. E hoje tem uma variedade aí, né? De produtos de beleza cada Nossa, vez mais Brasil modernos, é da tecnologia mundo. E tudo mais. Então, acho que acaba sendo uma tentação, né? Acaba sendo uma tentação. A gente percebe até que assim, na fase dos meus avós, uma mulher de 60 anos era velha.
Hoje, uma mulher com 60 anos pode estar muito bem bonitona ainda, né? Por conta dessa variedade aí de produtos. Mas tem muita gente que eu acho que realmente é encanada, né? Com cabelo, por exemplo. Tem gente que tem o cabelo mais ondulado ou enrolado, crespo, ou afro, né? E não aceita e faz alisamento. Uhum. Ou porque gosta daquele jeito. Não necessariamente que a pessoa não se aceita. É uma forma de usar o cabelo. Hoje mas já isso já começa um desde isso, criança. Né? Mas hoje eu acho que essa questão do cabelo afro, estão se assumindo. E hoje tem tratamentos para quem tem cabelo afro, porque antigamente produtos, não, né? Tinha. É. Então, tipo, hoje você faz tratamentos que você consegue deixar o cabelo afro, né, legal, com cremes específicos pro tipo de cabelo. Porque antigamente era só cabelo liso, cabelo liso, cabelo liso. Não, hoje em dia eu acho lindo. Quanto eu mais acho black lindo. Power, melhor. Tem gente que quase um não estilo, consegue passar, né, na porta com black power. Né? E hoje tá na moda. Mas tá, é, eu acho que mesmo. É uma questão de estilo. Porque também fica essa coisa, ah, você tem que deixar seu cabelo natural, tem que deixar seu cabelo natural. Mas é uma coisa pessoal, você deixa essa pessoa que quer alisar, alisa. Cada um tem que fazer do jeito que gosta, tem entendeu? Que tá feliz, não tem também. Que impor tem que tá nada, porque agora você tem que deixar o seu cabelo porque é afro, você tem que assumir que é afro. Não, não tem, ninguém tem. Vamos nada. Vamos ver o que tem de pergunta. Concordo. E participação, temos algumas, Thaís? Participações, o José Luiz. Da Atena? Não, só José Luiz mesmo. Ou José Luiz Filho? Só José Luiz. É, a Viviane Coelho, o José Luiz, Robert Aguiar. O Robert, ele tá falando aqui ser feia mesmo? Não dá para entender direito, Robert, o que você que tá é? Falando. Ser feia, ser feia mesmo? É, a gente tá com uma pergunta. Assumir a feiura. Será que é isso que ele quis dizer? Ó, vamos assumir ser a feiura. Feia. Não, assumir mas feiura é uma questão isso. De gosto, também gente. Não existe o que é feiura. Feio pra um, existe... pode ser lindo pra eu um. Acho que é não relativo, tem mulher feia. Né? Tem mulher mal cuidada. Ou mulher que não conhece os produtos. Certeza. Mentira, não vou falar aqui. Mas eu acho que dá pra melhorar muito, gente. Muito. A gente vê antes Rica e depois. Vírus, já viu o Rica Vírus? A gente vê antes e depois das famosas. É o Rica Vírus. É uma transformação que parece que a pessoa morreu e nasceu de novo, parece, né? Parece que a pessoa tem que se sentir bem. E coisa de beleza é uma questão de gosto. Cada um tem um. Você pode uma pessoa te achar linda e outra te achar horrorosa. Tem um homem que gosta de gordinha. Sim. Falar, agora, uma pergunta que a gente se fez no camarim outro dia aqui na TV. Mulher se veste, se arruma, se produz e quer ser uma imagem interessante para a mulher ou para o homem? Vocês podem responder aqui. Eu acho, a Babi também, né? Concordou comigo, que mulher se veste para mulher. Né? Ela está preocupada porque o homem não repara em nada, né? É meio que, eu acho que às vezes tem uma certa competição entre algumas mulheres. Porque, tipo assim, nossa, como ela tá magra, nossa, que cabelo lindo. Isso não quer dizer inveja, diferente. Tá onde você fala é assim, caramba, onde você comprou essa roupa? Porque, gosta, porque né? Você repara mais. Então, tipo, quando alguém que você chega, nossa, que linda essa roupa, você se sente bem. Geralmente quem fala isso é mulher, não é homem. Mulher é mais vaidosa. É lógico que hoje em dia tem muito homem vaidoso, mas vai. Considerando mulher, no é geral, mais vaidosa. Geral, agora, você não para pra pensar, nossa, vou me arrumar hoje para as meninas não é me olharem. Eu acho que isso não. Não, não, isso, não é inconsciente. Não, é inconsciente, é. É, pode porque, ser. Assim, a gente você vê um sapato que sua amiga usa e achou legal, você fala, pô, não vai... É automático. É isso. A gente troca figurinhas. Corpo, tipo, celulite. Eu acho que quem repara, tipo, nossa, olha aquela menina, que bunda de celulite, sei lá. Depende. Aliás, eu falei para as meninas. Eu falei para as meninas no camarim, se quem não tiver celulite aqui, eu não converso. Não tem mulher que não tem celulite. Quer dizer, tem. Mas se não tiver, não converso. Só se for a Graciele Barbosa. Homem repara. Só a Graciele Barbosa, que não tem, porque é só músculo. É, né? Você, ah, se gente, estiver na praia, passar aquele bundão, o homem vai olhar também. Eu também vou olhar. Então, a gente olha. Às vezes eu falo pro Leandro, nossa, olha aquela bunda. Às vezes eu falo. Mas se for bonita, você vai mostrar? Não, eu falo quando é bonita. Peraí, meninas, ó, tá aí. Eu vou registrar algumas participações. Elas estão mandando um olá. A Laiane Marcos, Larissa Magalhães, Juliana Pires, Zeni Rocha. Tem perguntas chegando aqui. Tem um pessoal aqui, meio que um debate, um mandando... O que eles estão debatendo? Fala aí pra gente. Mandando outro pra se olhar no espelho. Nossa. Tá aqui, gente. Calma, gente, calma. Sem guerra, sem guerra. Olha, eu sinto... talvez por estar mais exposta, né? Pode ir procurando, viu, Thaís? Na hora que você quiser, você me interrompe. Na TV, as pessoas cobram isso. Eu sinto, assim, às vezes, uma cobrança, sabe? Aí é automático, um dia eu postei é uma foto lá, nossa, tá sem maquiagem. Você fala prefiro as pessoas com. Público. Falo, tá bom, você prefere com? Eu também prefiro, mas eu não nasci de maquiagem. A pessoa entendeu? Falou isso pra você? Falou isso pra mim. Ou critica muitas vezes o figurino que eu tô usando, sabe? Então, tem uma cobrança. Acho que quem tá exposto é pior ainda.
Mas, porque, e tá escrito ali, você vai fazer o quê? Automaticamente você vai se cobrar mais. É, eu me cobro. Mas quando você lê isso, isso te afeta? De alguma forma? Não, não me afeta, mas assim... Te incomoda. É, eu não sei explicar. Por exemplo, uma vez uma mulher me encontrou num show do meu irmão. E aí minha mãe tava até junto. Ela falou assim, nossa, como você é diferente pessoalmente? Eu falei, ah, é, fica diferente na TV, né? Não, não, mas você é muito diferente. Não, você é muito baixinha. Eu falei, ah, às vezes a TV fica diferente. Não, não, mas você é muito baixinha. E aí? Eu tô de tênis, já entendi, não né? Ah, às vezes eu uso salto e tal. É. Nossa, mas na terceira vez que eu falei, você quer que eu faça o quê? Cresça 10 centímetros aqui? Nasce de novo, né? Não, eu não falei. Nasce de novo? Mas eu falei, gente, sabe? Então, assim, é tem chata, gente que é muito né? sem noção. Você devia ter falado, peraí, eu vou lá pegar uma perna de pau. Uai, vai fazer o quê? Vou colocar um salto pra te agradar, né? Não, mas ó, mas agora... não é cobrança, mas é uma coisa estranha a pessoa falar o que você tem que ser ou não, você tem que ter maquiagem, sua roupa tá feia, se eu sou mais baixa ou mais... Mas acho que essa exposição, no caso você, porque você apresenta o jornal, mas pessoas que não são públicas, a gente tava até comentando isso, de internet, de estar sempre postando foto e as pessoas comentam, ai, você tá linda. Então você fica tirando 1000 fotos pra achar uma pra postar que você não tenha saído com nenhum defeito. E ainda assim, muitas vezes, ainda rola um filtrozinho pra ajudar, né? Esse lance de tá linda, nunca vi. Eu acho que a rede social é pura mentira. Às vezes a pessoa tá lá uma coisa horrorosa. Aí você entra nos comentários e fala, nossa, tá linda. Ai, lindona, ó, tá cara. Mas eu acho que é porque é fã. É porque é fã não, também. Não, eu tô falando de qualquer pessoa. Não tô falando de pessoa famosa. De desconhecido. Mas não acho. Ah, eu acho tá que linda, é linda. Por exemplo, linda, a pessoa tá corta linda. O cabelo, tipo... Às vezes coisa tem... Não, fala, mas quando linda. A gente coloca uma foto no nosso grupo, ah, linda, maravilhosa, arrasou. Eu acho, tem né? casos que... Ok, eu tô falando que em alguns casos, tá aquela foto que você fala, meu Deus do céu, tá parecendo o Visconde de Sabugosa. Ah, tá, e se uma amiga sua tiver um filho feio e mostrar a foto pra você, você vai falar o quê? Não, não vou falar. Tá não lindo. Fala nada. Não, vou falar, nossa, que parabéns, que, olha, que fofura. Você fala, que fofura. Né? É isso. Você fala, que fofura. Então, é isso. Posso ler alguns comentários? Lógico. A Rose Ladessa, ela fala, Érica, realmente quem trabalha com a imagem é muito cobrado. O negócio é filtrar o que interessa. O José Luiz, ele voltou a comentar lindas. Ele elogiou aqui. Mas acho que ele acha que nós somos lindas. Robert Aguiar, ele escreveu que ele está trolando. Ô, caramba, deixa eu desligar o que é trolando? Tá trolando. Ele tá brincando, bagunçando no nosso programa. Vamos maneirar. Ele tá trolando, gente. A Alana Neto, a mulher que tem condições financeiras se mantém bela. Uhum. Mulher se veste pra ela, na opinião aqui da Alana. É. Homens e mulheres são... que se arrumam demais é consequência. Uma atriz, sabe, conceituada, uma pessoa bacana, aí ela vai pra praia, vai à praia com aquele corpão maravilhoso, que é diferente de 90% do resto, tá? Porque todo mundo tem uma gordurinha ali, né? A barriga malhada. Barriga malhada e teve gente comentando, olha, a sem gente Photoshop. Tem a foto aí, né? Não é tem quadrada. Quer dizer, gente, uma pessoa que entra numa rede social pra comentar isso... Eu acho que a pessoa que comentou, que fez esse comentário, ficou morrendo de inveja, porque eu gostaria de ter aquela barriga. Eu também, que isso? Estavam criticando. Sarada. E se ela tivesse gorda, qual o problema? Você pode ir à praia? Posso falar? Eu acho o seguinte, e aí eu dou, não razão, porque ninguém tem que falar nada de ninguém. Mas se você entra no Instagram dela, porque eu quando vi as fotos fui lá olhar, porque o pessoal falava, ai, viu como é Photoshop e tal, tal, tal. Você entra no Instagram dela, é outro corpo. Não é aquilo que saiu naquela foto, que sei lá quem tirou. Porque tem... Photoshop, tem filtro, tem isso e aquilo. Então, ela também mostra para o público dela um corpo que não é real. Mas... E aí, quando vaza uma foto que é real, as pessoas criticam porque comparam. Pô, então ela está querendo mostrar uma coisa que ela não é? É isso, eu acho, sabe? Eu sei que a real ali estava linda. Não, é linda, é linda. Mas, geralmente, os famosos fazem isso. Madonna. Quando vê foto da Madonna, você fala, meu Deus, não é possível. Você sentona, bonita, gostosa, daquele... Aquilo não é real. Acorda uma coisa que eu acho. Cara, não tá quando caindo. A pessoa vai lá, aí ela publica uma foto assim, sem make, cara lavada. Mentira. Você tá vendo a foto, você não é retardado. A foto tá linda, tá bonita. Não tem? Tem um monte, opa. Mas eu acho que esse padrão que a gente vê... Não, mas peraí, só pra terminar. Ela posta isso porque ela se cobra que ela tem que ser bonita natural, de qualquer natural. Jeito e mostra. E não basta a percepção...
das pessoas, ela tem que falar aquilo. Quer dizer, meu... Eu tenho um pouco de canseira dessas coisas. Uma Deus, preguiça. Sem make, não. Cara lavada. Eu não gosto nem de postar. Eu acho que assim, quem depende disso, por exemplo, no seu caso, você é apresentadora, é, quem é repórter, o meu marido é repórter, eu acho que tem que postar mesmo, tem que fazer propaganda do próprio programa, do jornal e tudo mais. Agora... Caso contrário, sabe? Fica lá, hoje fiz um almocinho X, vai lá e posta. Cara, eu fico um pouco cansada. Eu acho meio cansado. Mas é a realidade de hoje, né? É a minha opinião. Quanto mais novo você pega os adolescentes, é mais ainda. Agora, essa questão de imagem, de Photoshop e tal, eu acho que isso atrapalha o que é real. Porque a gente vive se querendo ser o irreal. O que não existe, porque, né? Porque aquilo lá que a gente vê na capa de revista, nessas fotos de Instagram de modelo ou de atriz que posta, você sabe que não é real. Então, eu acho que esse é o problema. Porque se as pessoas que são um exemplo, deveriam não fazer isso, concorda? Porque eu acho que foi a crítica da Flávia Alessandra. É tudo o trabalho do computador. É a cinturinha, diminui o culote. Hoje em dia você faz isso no celular. Monoteta, fica monoteta. Ontem o Léo, maquiador aqui, mostrou uma foto, assim, um segundo... De uma mulher. Diminuiu uma cintura. Eu falei, que é isso? Gente, eu nem sabia que existia. Eu recebo, às vezes, na timeline, um aplicativo, né? Como sugestão para baixar, de desenhar o abdômen, né? Eu sempre penso, falo... Alguém faz isso? Todo mundo faz essas fotos, é o que eu tô falando da Flávia Alessandra. Não, não é possível. Aconteceu, gente. Que eu tava atrás da foto. Tem um abdômen, Babi, que você coloca na sua barriga e a gordinha. Mas aí assim, fica falso. Aí depois, né? Você olha, vai lá, vai tomar banho, fica pelada, olha a própria barriga e começa a chorar. Ou vai namorar, o cara vai sair a primeira fala. Cadê aquilo lá que eu vi? Propaganda enganosa. Eu acho, sacanagem. Nesse caso da Flávia Alessandra, aconteceu do Otaviano Costa, ele postou uma foto dela. Tava com uma barriguinha mais saliente. Aí passou um tempo, ele apagou a foto e postou outra, a mesma foto com o Photoshop. Só que o pessoal já tinha printado, aí compararam as duas. Entendi. Aquela da praia? Não, era outra. Ah. Ridículo, porque ela tava linda de qualquer jeito. Então é isso que eu falo, que a pessoa também se cobra tanto de mostrar uma coisa que não tem, não existe. A própria pessoa, ela se cobra muito. Muito, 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 muito. E ela é bonita, linda. Vamos pedir aqui para o pessoal participar, enviar o comentário, enviem as suas opiniões, o que você acha sobre o padrão de beleza. Comentem aqui que eu leio no ar, estou aqui esperando. Vamos fazer uma enquete aqui para a gente brincar? Se fosse possível mudar, tá? Como assim, um passe de mágica, o que cada uma de nós mudaria? Na gente? Taizinha. Nossa, é difícil. Não, você não vai ler, você mesmo. Você. Nossa, o que eu mudaria Google, o que eu... É difícil. Deixa eu pesquisar no Google. Siri, o que eu mudaria no meu corpo? O que eu acho que mais me incomoda é a altura. Imagina. Eu seria mais alta, porque eu acho que quanto eu sou abaixo da média. 1,60 também. 1,60. E é uma fofinha. Ah, mas essa eu acho média brasileira. Da média. Agora essa geração me tá sinto, mais alta. Eu cada me sinto vez super mais baixinha. Alta. Depois que eu comecei a usar salto, menina, eu não consigo usar 10, tênis, 70, sapatilha sem salto. Eu nasci de salto. É, isso é o que mais pega, porque é uma coisa que eu sei que não dá pra mudar. Não tem cirurgia, não tem dieta, não sei se é na China ou no Japão, fazer. Eles fazem uma cirurgia dolorosa, colocam um pedaço de osso na perna. Imagina. Japão é coisa de louco, usar aqueles sapatos pra ficar com o pé pequeno. Eu não sei em qual país da Ásia. Você, Babi. Eu? Seria eu mais baixo. Não, hoje não me incomoda mais. É, eu tenho um pouco de estria aqui, de crescimento. Isso aqui não adianta, não tem o que fazer. Não é uma coisa assim, mas me incomoda um pouco. Eu tiraria. Pediria para passar um Photoshop aqui. Podia mas ser, só, né? Eu acho. Você, Cris. Eu tenho uma mania que eu acho que me incomoda e incomoda todos à minha volta. Assim, eu digo família, Clara, o Tchuco, eles querem morrer. Porque eu tenho mania de secador. Entendeu? Eu não tenho o cabelo crespo, mas é um cabelo que não é definido. Então, eu tô sempre secando. Eu lavo e seco todo dia. É meio que toque até. E eu acho que aí, se eu pudesse, eu ia pedir para colocar um cabelo assim, igual de japonesa, na minha cabeça. Aquele que não fica um grampo, só para acabar com essa mania do secador. Entendeu? Eu, por exemplo, mas tem progressiva, uai. Ah, mas aí não é a mesma coisa, né? Não? Detona o cabelo. Não. É aí eu vou no secadorzinho lá mesmo, 15 minutos por dia. Isso é um atraso na minha vida. É até isso. Até que é rápido. Você sabe o que eu tô rápido. Pensando aqui? Acho que se eu pudesse mudar alguma coisa, eu queria não ter celulite.
Mas a minha, pelo menos, não é, né? Também não posso reclamar. É só se apertar, tá? Ah, mas eu queria aquele... Se apertar. É cara de pau, gente. Né? Não, e isso não é celulite. É celulite, sim. Eu só mostro aqui porque não dá, né? Vou te mostrar lá no camarim. Eu quero ver. Ah. Esse lance assim, eu apertar viu? A forma. Então não tem. Tem, é só não tem. Apertar. Não, eu queria ser mais malhadinha. Queria... Mas eu não é gosto de academia. Eu faço dança, mas eu não consigo fazer musculação. E realmente eu acho assim, eu tenho a perna bem grossa, né? Poderia malhar e ficar... Mas eu não tenho paciência pra isso. Mas eu mudaria isso. Eu gostaria de ser mais fortinha. Não? Malhada, mas isso você malhada. Pode. Ah, mas não faz. Eu tenho preguiça. E também. Acho que se eu pudesse uns 10 centímetros aí... Você também tem poderia ser a Ana Hickman, bem, olha. Tá boa. Eu acho ia elegante. Ser insuportável. Eu ia bater acho elegante. Todo... Bateu. Eu acho elegante mulher alta. Qualquer roupa fica bonita. Tudo. 1,70m, uma altura perfeita. Quanto tudo. Você tem de altura? 1,71m. Então, vai pôr uma é calça capri na pessoa de 1,50m. Calça capri? Ah, parece não que dá. Você colocou a capa no bujão uma de gás. Uma pantacur. Não, não dá. Não dá. Tem roupa que não dá certo, a não ser que você coloque um saltão. Tem jeito de usar. Tem. Você dá um jeito, e tal, nós mas estamos é mais difícil. Já, nos preparando para nos especializarmos em moda, hein, gente? Futuramente a gente vai falar bastante de moda aqui. Aliás, por falar nisso, a gente separou algumas fotos. Coloca pra gente, Juju. Pra ver como que era que o corpo. A gente já falou. São alguns nudes que nós recebemos. Nudes da Cris. Olha lá. Olha lá, eu tô ali mesmo. A gente começa ali em 1940. Taylor. Olha aqui, olha a magreza, a cinturinha. Mas essa isso aqui. Essa cinturinha existia, gente? Essa cinturinha é da anatomia dela. Mas olha o quadril, o bumbum. Nossa. Eu acho que é o uso do espartilho. Peitinho empinado. Novinha. Será? Porque se não, você coloca aquela... Catherine Hepburn, com certeza, moldou os padrões da década de 40. Corpo lindo, hein? Ó. Lindo. Em 1950 ali, essa foto também ó, mostra a Liz Taylor. Nossa. Né? Aliás, não é a Liz Taylor. É. É a Liz Taylor? É, né? Elizabeth Taylor. Aliás, ela tá bonita até hoje, né? Nossa, é uma maravilhosa. Bonita. Olha que linda. E ó, você tá vendo barriga rasgada? Não. Cintura alta que voltou na moda. Isso é tão bom. Já teve moda de seio grande, né? Agora assumiu. Nos anos 50, a moda é curvas fartas e volumosas. Não era magrinha, como, não. Por exemplo, Marilyn Monroe. Aí em 1960 tinha supermodels Twiggy, Jean Shrimpton, que eram as referências, né, de passarela, de tipo, corpo. Tá bom, aí já bem magrela, gente. Eu já falei, já olharia e falaria um grau de anorexia. Então, mas então, estilo tábua de passar roupa, ó. Não tem bunda, não tem teta, não tem nada. Mas tem gente que é assim mesmo, gente. Aí a Twiggy eu acho que ela era. Corpo, eu, às vezes não sei. Não tem mesmo. Ó, anos 70, ombros largos e quadris finos se tornaram populares. A era de rainhas da dança, Farrah Fawcett, era tida como uma das mais belas aí, ó. É, esse cabelo corpão. Dela foi demais, né? Nossa, hoje virou em muito dia, referência também. Era muito, fez a moda da época, né? Nos anos 80, ela magrinha. Olha, gente, olha esse biquíni. É muito maior, anos 80. Asa delta, cavado. Tá um pouco agora esses biquínis cavados. Nossa. Você vê as famosas aí tudo postando foto com esse biquíni. Eu não uso isso daí nem pagando. Nem eu. Mas tem que ter fica um passo pra tem. Usar isso. Você pode. Eu? Ó, Linda Evangelista na foto ali. Depois dos anos 90 já tem Kate Moss. Que também Moss. Sempre foi muito magrinha, né? Kate sempre. Moss sempre foi referência. Bom, ela era não passarela. É nem, ela não mas tem ela curvas. Não tem altura, você sabe, né? Ah, ela é pequena? Não, não é pequena, deve ter 1,70 e pouco. Mas mundo aquela. Da moda, da passarela, aquele padrão. Né? Da passarela. É. Não, é linda, linda. Muito nos linda. Nos anos 2000 já tinha as divas de pop, ó. Um exemplo, a Christina Aguilera, que era a referência também. Britney Spears, né? Também, mas aí é sempre o quê? Foi magrinha. É que tipo de corpo? É um corpo natural. E ela usava essa cintura baixíssima. Super. Cintura super. E hoje nossa, eu vejo fotos... Tropez. Não, cintura usava baixa. Muito. Aqui, quase aparecendo a periquita. É o Saint-Tropez. Agora, e o 2010, você resolveu parar porque você tá com vergonha desse fiofozão? Então, esse daí eu vou deixar as mulheres pra você frutas. Comentar. Gente, olha o tamanho você pega da poupança, Nicki Minaj, bem. Gente, hoje mulheres em dia... Mulheres frutas, lembra? Que foi, estourou. Tinha mulher melão, mulher melancia, as mulher as referências morango. De paniquetes também, nossa. Né? Aquele corpo mais bundão. Aliás, eu nunca consegui entender como que a bunda fica daquele jeito. Tem algumas colocam silicone.
Tem umas que dá pra perceber. Natural. E imagina, bomba, gente. Artificial. Você vê que a voz das meninas até mas mudam. Mas como fica, Babi? É hormônio masculino. E a pele, como que consegue inflar tanto, né? Com aquele fiofozão gigante? Você vê que a voz muda, o formato do rosto muda. Muitas criam hormônio acne, plástico, porque é hormônio masculino. Vale a pena ficar com o traseiro gigante e tudo modificado? Eu não ganho a vida com isso. Elas ganham, né? Deve valer. Pode ser. Aí, não sei. Deve a valer, conta, não sei. A conta vai inflando também. Eu queria ter por um dia esse corpo assim. Pra quê? Ah, sei lá. Soltar um pum com um bundão? Passar assim, passar assim na praia, sabe? Toda... gostosa. É, um dia só. Depois aposto um... que você chama mais atenção do que elas. Não, ah, chamo, que não. Isso? Chamo não. Não? Aliás, tem uma coisa de padrão de beleza, assim. Que de defeito, assim. Por exemplo, quando eu tava na escola, até contei pras meninas. É, eu sempre tive perna grossa. Teve uma época que eu fiz capoeira, então minha perna era bem definida. Eu jogava futebol, eu era praticamente um homem. E capoeira. E aí minha perna era grossa. Eu nunca esqueço que eu tava jogando bola na escola e aí uns meninos ficavam me chamando de Roberto Carlos. Ah, você tá de brincadeira? Tipo Roberto zagueirão? Carlos, porque era a época do Roberto Pernão. Carlos com aquela coxa. De... eu nunca mais usei shorts e saia. E até hoje, nossa, dificilmente... você vai me ver com uma saia curta, com shortinhos e sei lá, pegou. Eu não tenho complexo, eu acho minha perna até bonita, mas assim, eu não mostro. Sabe aquela coisa é que uma fica? É uma bobeira muito um grande. Complexo mesmo. Uma bobeira gigantesca. Aí assim, questão de perna fina. Por exemplo, lá em casa, eu, a minha irmã mais velha, perna mais fina, a Lu é meio encanada. Eu desencanei. Por causa de perna fina? Não tô nem aí. Um gambito branco, ai, fininho. Ai, fininho! Nossa, eu não posso eu não falar isso, aí. Até panturrilha. Nossa, não e, dá e pra... e nesse negócio de das pessoas falarem, acho que dá pra gente colocar, aproveitar pra colocar o vídeo lá da Cacau, ex-BBB. Ah, é? Vamos mudar rapidinho? Que eu acho que é legal, ela fala realmente exatamente sobre isso. Ela tava gorda e agora ficou magra, não é? Até por questão de saúde, não é isso? Não, não, é outra história. Não, não, Cris, é você tá confundindo com a Fanny. Ah, eu tô confundindo com a Fanny. É, outra história. Eu li alguma BBB, coisa. A história dela, eu vou resumir, ela saiu do BBB e ela, quando ela saiu, ela... percebeu que todo mundo julgava ela lá dentro pelo corpo que ela tinha, porque ela era mais gordinha e tal. E aí, quando ela saiu, ela começou a fazer várias cirurgias, lipo, pirou. Mas ela era gorda mesmo ou era gostosa? Gordinha. Não, gordinha. Tinha. E aí, ela começou a fazer lipo e fazer esses procedimentos, só que assim, ela nunca ia ter o corpo, porque ela tem uma estrutura grande. Vamos jogar o vídeo pra gente ver que tá acabando o tempo? Aí a gente... Enquanto a Ju coloca ali no ar, deixa eu ler o comentário aqui da Mara Lúcia. Ela quem que é? Mara Lúcia. A Mara Lúcia. Mara Lúcia. As pessoas não querem melhorar o corpo que tem, elas querem o corpo da outra. Não aí adianta. Não dá, né? Realmente não dá, não dá certo. Cada um tem um biotipo, é o caso dessa menina que eu tô falando. Ela tem uma estrutura grande, então ela pode emagrecer o que for, que ela não vai ficar fina, entendeu? É verdade. Se a pessoa é gordinha, é estrutura feliz, óssea, é magrela, não pode nem é feliz, medir peso. Importa. Ai, quanto o peso ideal. O peso ideal é o cacete, gente. Povo, caramba. Você... Não, de peso ideal. Não tem peso ideal. Você tem que ir num médico e ver pro seu corpo, pra sua estrutura. A eu sua tenho massa. Minha estrutura óssea, olha o tamanho da minha mão. Se a pessoa tá feliz, se a pessoa tá com saúde, é o que importa. Saúde é a não importante. Ser que o peso esteja prejudicando não, mas a saúde muita gente e tudo lembra mais. Que tinha uma coisa assim, de vida. Quando você tem de altura 1,60, então você tem que pesar 50. É, não, não foi é isso. É, tem nada IMC, a ver. Né? É, não, é IMC é o certo. Não, você calcula. Você calcula mais ou menos, mas isso depende. Não é fácil, você não vai acordar 5 litros. Tem o áudio, é um processo, mas você tem que querer dar o primeiro passo. Quem que é? Se eu pudesse conversar com meu corpo hoje, o que eu diria pra ele? Eu pediria desculpa por tanto que eu te machuquei. O que ela falou? Então, eu não assisti é esse vídeo, então me conta. É aquela, a história a gente que eu fica falei. Sem áudio enquanto tá passando pra vocês, só pra saber. E aí ela fala o que acontece, ela saiu e aí ela fez essas cirurgias, mas ela voltava sempre esse corpo que ela acabou de mostrar. E aí ela fez esse vídeo, foi agora semana passada, que ela até se emociona falando, eu maltratei o meu corpo porque eu quis entrar num padrão que eu não vou entrar nunca. Fiz várias cirurgias, correndo risco. E porque as pessoas cobravam que ela fosse magra, porque julgavam ela, tá vendo, fez lipo, já engordou tudo de novo, ela ia lá e fazia outra lipo. Então assim, essa cobrança a das pessoas... A gente tem que tomar muito cuidado com os comentários alheios, né? Porque muita gente é influenciável e acaba tem muita se gente transformando, maldosa, né? Né? Também. Não, eu acho
acho que não tem que ter um padrão. Por exemplo, esse comentário que foi feito na minha adolescência causou impacto até hoje. Não que eu tenha problema, mas assim, causou. Não vou falar que não. Né? Então, assim, uma coisa que minha mãe me ensinou na minha vida, assim, nunca fale de defeito de ninguém. Quer chamar a pessoa, ah, você é chata, se afasta, não fale. Feia na frente dos outros, é isso? Não é na frente de ninguém, pra nunca. Pessoa? Porque tem as que se acham super sinceras, que eu acho que são super desnecessárias. Chega mal educadas? Assim, nossa, você tá gordinha, hein? Você engordou? Gente, eu acho, a não ser que você seja muito íntima da pessoa. E a que pessoa, você pergunte. E que a pessoa, tem sei lá, tá passando por algum momento que você vê que precisa de alguém pra dar um toque. Coisa porque de às mãe vezes filha, as pessoas também, às vezes, não enxergam. E aí, ai não, você tá ótima, a pessoa tá engordando, engordando. E aí, às vezes a pessoa tá com algum problema, até pra querer suprir algum tipo de, ansiedade, algum problema psicológico. E aí, você pode falar de várias formas. Ah, amiga, você engordou, mas vamos perder uns 3 quilos. Você vai ficar legal, faz exercício. É lance de mãe com filha ou de irmã, porque aí você vai ser sincera porque você quer ajudar. Gente, demais, porque você ama e quer ver aquela pessoa bonita e feliz. Mas entendeu? Sem a maldade. Tem ou pessoas que nem conhecem, íntimas. Não tem intimidade com a pessoa e chega lá e fala. Então posso falar? Melhor ficar quieto. Já dizia minha mãe, o tambor do Bambi, você lembra do personagem, o tambor? A mãe dele fala, tambor, não. Se não tiver nada de bom pra falar, fica quieto. Então, é fica exatamente a dica. Isso. Pessoal, e mulher encana, né? Comentário. Mulher encana. Tereza, vamos ler mais um. Mulher dos anos 80 arrasava naturalmente, só que a mulher brasileira, perdeu o título da mais linda do mundo e hoje é mais parecida com um jogador de futebol. Ela tá elogiando. Ai, meu Deus. Sou eu? Não, é o lance de malhar demais. Não, tô brincando. Eu acho que é um pouco mais exagerada. É tipo corpo, como chama a mulher do Belo? Graciane. É tipo aquele corpo, é nesse sentido, né? Mas agora nem tá mais na moda. O meu corpo é idêntico da Graciane, é que eu não gosto de mostrar, entendeu? Eu sempre tô coberta, mas é idêntico, idêntico. Eu duvido que você gostaria. Eu tenho corpo agora. Eu acho exageradíssimo, uma coisa que, pelo amor de Deus. Vamos terminar, mas antes disso eu vou esperar o Boris Casoy passar. Cadê? Aqui atrás. Cadê? Aqui, ó. Aqui, a gente tem moral. Cadê? Nessa emissora, que são... Ah, lá! Ih, só vai aparecer... Né? Ele nem sabe. Só tá aparece bem. A barriga, gente. Passou. Ai, que beleza. E assim... E assim encerramos com o Boris Casoy de fundo. Ah, não vai mandar beijo. Não, não, não é. Não, é uma coisa rápida. Já tá virando... Mesmo. Posso? Não, beijo não. Não, não é beijo, gente. Posso? Vai. Orô, mamãe te ama. Nossa Senhora. Beijo, tchau, pessoal.